Fala aí, galerinha do YouTube. E se você é um fodinha, vai deixando logo o seu joinha. E não se esqueça de se inscrever no nosso canal. Arrasta a tela aí para baixo e aperta em se inscrever. E vamos para o vídeo. Bom, nós vamos falar sobre dois animais da natureza, que são a cobra, o leão, que é o rei da selva. A cobra, como sabemos, é um animal que se arrasta no chão. A cobra, ela enrola, depende da cobra, ela enrola e quebra os ossos e engole. E o leão, ele tem um dente muito grande e ele tem um afiado. E ele tem um dente que é muito grande. Selva. A juba dele, ele é o rei da selva. E se você gostou desse vídeo, deixa logo o seu joinha e não se esqueça de se inscrever no nosso canal. E até o próximo vídeo!